pessoal, vamos aqui apresentar a receita de pizza do professor Carnevale. Marisa e Jefferson, caros alunos, chegou finalmente o momento de mostrar a receita. Iremos começar pela receita do molho. Precisamos de 6 tomates, tomates italiano ou tomate Carmen, como esse daqui. No mercado, o mais maduro era o Carmen. Então, 6 tomates para fazermos o molho. No molho também iremos acrescentar como ingredientes o óleo de azeite. Vamos utilizar 2 colheres de sopa de óleo de azeite. Vamos acrescentar na receita do molho orégano. 2 colheres de chá de orégano. Na minha família, existem sobrinhos que não gostam de cebola e nem alho. Portanto, eu faço um molho bem básico. Se vocês quiserem, pode acrescentar alho picado, cebola picada e até manjericão. No nosso caso aqui, vai ser esse molho simples. Professor, e a massa? A sua massa de pizza? Para a massa de pizza Carnevale, utilizamos 1 kg de farinha de trigo. Vamos utilizar como medida 6 xícaras de chá de farinha de trigo. A farinha que sobrar, vamos utilizar para polvilhar a mesa para poder abrirmos a massa. Também utilizamos 2 envelopes de fermento biológico seco. Vocês podem usar aquele que não é desidratado. Utilizem 4 tabletes. Na receita, vai sal. No caso do molho, sal a gosto. No caso da nossa pizza, eu utilizo 3 colheres de chá. Além do sal, nós utilizamos também o açúcar. Porém, o professor Carnevale utiliza o açúcar mascavo. Ele ajuda na levedura, na fermentação da massa. Utilizamos 2 colheres de chá de açúcar mascavo. Que ingrediente mais, professor? Nós utilizamos aveia na minha pizza. Vamos utilizar 2 colheres de sopa de aveia, mas em flocos finos. No lugar da água, eu utilizo leite. Vamos utilizar aqui 3 xícaras de chá de leite na massa de nossa pizza. Agora, só resta iniciarmos a nossa receita. Vou começar pelo molho de tomate. Quero aqui agradecer ao pessoal da Morganita, o pessoal que me vendeu o uniforme e atendeu aos meus desejos de colocar o brasão. Karina, muito obrigado. Pessoal aí de Fernandópolis, muito obrigado. Vamos agora então preparar o nosso molho. Lave bem os tomates. Lave todos os tomates. Façamos cortes em X na parte inferior dos tomates, para podermos tirar a pele dos mesmos. Em uma panela com a água fervendo, vamos colocar os tomates. Vamos deixar os tomates até que a pele comece a se soltar. Para facilitar a retirada da pele do tomate, vamos dar um choque térmico ao retirar o tomate da panela com água fervendo. Para isto, utilize uma outra panela com água e gelo. Vamos colocar gelo para produzir o choque térmico e facilitar a retirada da pele do tomate. Morne 1 xícara de leite, leite morno, não fervendo. Se ferver, vai estragar o fermento. Enquanto a pele está se desprendendo lá do tomate, morne aí 1 xícara de leite. Pegue o fermento biológico, coloque num pequeno recipiente, despeje todo o conteúdo do fermento no recipiente, pegue 2 colheres de chá de açúcar mascavo, acrescente ao fermento. Agora vamos colocar o leite morno e misturar tudo. Vamos misturar o fermento, o açúcar e o leite morno.
A temperatura morna irá ajudar o processo de fermentação. O açúcar também. Vamos misturar bem. Vamos deixar descansando por uns 10 minutos. Voltemos ao nosso molho. Agora dá um choque térmico no tomate, colocando na vasilha com água e gelo, para facilitar a retirada da pele do tomate. Com uma escumadeira, vamos retirando da água quente e colocando na panela com água gelada. Podemos tirar facilmente a pele do tomate. Temos então a levedura já agindo. Vamos pegar a mistura que fizemos do fermento com açúcar e leite e vamos colocar num recipiente maior, onde iremos acrescentar os demais ingredientes. Acrescente 3 xícaras de chá de farinha de trigo. As outras 2 xícaras de chá de leite. Vamos misturar tudo até ficar bem homogêneo. E vamos agora acrescentar 3 colheres de chá de sal. 1, 2, 3. E vamos mexer novamente, homogeneizando bem a nossa massa e distribuindo o sal. Vamos pegar os 2 ovos, vamos quebrá-los, vamos colocar num pote, de repente pode ter algum ovo que não esteja bem. Vamos acrescentar os ovos à massa. Eu havia esquecido de comentar dos ovos no início da gravação, mas eu coloquei um lembrete dos ovos, tá ok? Escrito. Vamos colocar aqui os 2 ovos, mexer novamente. Vamos acrescentar as 2 colheres de sopa de aveia, aveia fina. 1, 2. Não exagere na aveia, senão vai ficar ruim a pizza. Vai virar pão de aveia ao invés de pizza, tá ok? Pessoal, cuidado com a temperatura. Nunca coloque no fermento leite quente, senão vai estragar o fermento. Vamos mexer tudo e vamos começar a acrescentar a farinha aos poucos. Ah, faltou agora colocar o azeite, já vamos colocar o azeite. Vamos colocar 2 colheres de sopa de azeite na massa. 1, 2. E vamos continuar mexendo a nossa massa. Vamos acrescentar a farinha de trigo aos poucos e mexendo. Daqui para frente, nós vamos colocar a farinha aos poucos. E assim que se tornar consistente, vamos começar a amassar com as mãos e o nosso punho, até que a farinha não grude em nossas mãos. Vamos cortar os tomates no meio e vamos retirar as sementes. Retire as sementes do tomate. Uma vez retiradas as sementes, vamos colocar no liquidificador e bater para tornar o nosso tomate pastoso e depois ir ao forno para mexermos junto com azeite e orégano para criarmos o nosso molho de tomate para a pizza Carnevale. Vamos colocar o óleo na nossa panela para poder fazer o molho.
Se você quiser colocar cebola ou alho, você pode gratinar. Vamos ligar o fogão em fogo médio. No fogo médio, você poderá gratinar aqui o tempero que você desejar. Vou colocar aqui já o molho de tomate, já batido no liquidificador. Acrescentar o orégano. Vamos acrescentar aqui 2 colheres de chá de orégano. Vamos misturar tudo. E vamos deixar por uns 15 minutos, sempre mexendo o nosso molho. Não podemos deixar o molho sem estar sendo homogeneizado. Acrescente o sal ao seu gosto. Eu vou colocar aqui 2 colheres de chá de sal. Mexa novamente e vamos mantendo esse procedimento de mexer, agitar o nosso molho para que ele chegue a uma consistência. Vamos acrescentando a farinha aos poucos, continuando a misturar. Já percebemos que não temos facilidade em misturar a massa com a nossa colher de pau. Vamos, portanto, usar as mãos. E agora vamos amassando a massa com as mãos, até que ela não grude em nossas mãos, sempre acrescentando farinha e amassando. Vejam que a massa agora não gruda mais em nossas mãos. Podemos tirar a massa do recipiente e vamos trabalhar com ela sobre a mesa. Utilize os punhos para amassar bem a nossa massa de pizza, da pizza à la Carnevale. Essa é a massa da pizza que a Marisa e o Jefferson tanto queriam saber. Estão vendo, Marisa e Jefferson? Essa é a massa da minha pizza. Amassem bem com os punhos e vamos deixar agora a massa descansar por 30 minutos, 30 minutos, para que ela possa dobrar de volume. Em dias frios ou em lugares de clima frio, vocês vão deixar por 1 hora. Ou aqueçam levemente o forno, desliguem o aquecimento, espere por uns 5, 10 minutos e coloque a massa dentro do recipiente coberto dentro do forno, para que a levedura aumente a sua velocidade. Porém, cuidado, muito calor vai estragar o fermento. Nosso molho já está com uma boa consistência. Vamos parar por aqui. Se você quiser um molho mais espesso, mais grosso, pastoso, deixe por um tempo maior. Vou parar por aqui. Vou fechar aqui o gás e vamos ver como é que ficou a massa. Vamos ver agora como está a nossa massa depois de 30 minutos. Vejam que a massa já aumentou o volume. Vamos cortar a massa, vamos dividi-la em 3 partes. Nós faremos 3 pizzas. Então, vamos cortar aqui em 3. Vamos deixar do lado o que nós não utilizaremos no momento. Vamos colocar aqui, polvilhar a mesa com farinha de trigo. Vamos começar a abrir a nossa massa com o rolo de madeira. Enquanto eu vou aqui esticando a massa, o meu assistente está pré-aquecendo o forno em fogo alto. Pré-aqueça seu forno por 10 minutos em forno alto, 250 graus. E vamos continuar a abrir a nossa massa aqui da pizza. Vamos agora untar a forma com o óleo de azeite. Vemos que a massa já está aberta na proporção da nossa forma de pizza. Vamos colocar um pouco de óleo de azeite, ou óleo de soja, ou outro óleo que você tem em casa. Vamos espalhar bem.
Não coloque muito óleo, senão a massa escorrega pela forma. E agora vamos colocar a massa em nossa forma de pizza. Vejam, vamos colocar aqui, vamos ajeitar. Vamos pegar uma faca, cortar aqui as laterais, o excesso de massa. O excesso de massa, você junte com a metade menor, que nós temos aqui um terço, né, que ficou menor. Dividimos em três, né, então temos aqui ainda duas terças partes. Vamos deixar aqui na que tem menor massa, para fazer mais duas pizzas. Agora vamos colocar o nosso molho aqui. Colocar o nosso molho na nossa pizza. Vamos completar. Pizza à moda Carnevale. Coloquei o molho sobre a pizza e a nossa primeira pizza da noite será uma pizza dois queijos, mussarela com provolone. Muito legal, sem cebolas. Vamos deixar a cebola para pizza de atum, ok? Então vamos colocar agora primeiro a nossa mussarela, que derrete muito rápido. Vamos colocar ela na primeira camada. E na camada superior iremos colocar o provolone. A primeira camada de mussarela, bem recheada, pode ver aqui. E agora vamos colocar o provolone. Vamos colocar o provolone. Aqui não tem miséria, que nós queremos uma pizza bem recheada, não queremos comer massa. Nós queremos comer uma verdadeira pizza à moda Carnevale. Vou colocar as azeitonas em nossa pizza. Uma pizza sem azeitona também não tem graça. Vamos colocar as nossas azeitonas. A pizza vai ficar muito saborosa. Vamos colocar aqui as nossas azeitonas. E vamos agora polvilhar com orégano. Vamos dar uma pequena polvilhada com orégano. Nosso molho já tem até bastante orégano, tá? Não vamos exagerar aqui. Uma pequena polvilhada de orégano. E agora podemos levar a nossa pizza ao forno. Vamos deixar no forno por 20 minutos, num forno de 250 graus. Levar agora a nossa pizza ao forno. Vou deixar uma temperatura de 250 graus por 20 minutos. De vez em quando, gire a pizza. Bom, pessoal, eu vou finalizando por aqui. Esta é a receita da pizza Carnevale. E o que vai acontecer daqui para frente, só quem está aqui vai saber. Só quem está aqui vai apreciar. Façam igual e aí descobrirão o sabor da pizza Carnevale. Marisa, muito obrigado. Jefferson, muito obrigado. Karina, obrigado por atender aí o meu pedido do uniforme. E pessoal, eu vejo vocês até os próximos vídeos. Até mais.